Cesta de 3 pontos. Últimas notícias. Como podem ver atrás de mim, as ruas de Meadowbrook estão sofrendo com o maior engarrafamento que essa cidade já teve. Parece que o Looping dos Machucados, a maior atração dos Jogos Perigosos, quebrou. Bem aqui, em Meadowbrook. Puxa, o Looping dos Machucados está aqui. A atração ganhou má reputação quando o Mike Bike Suja tentou vencer o terceiro Looping. Ele foi mastigado e cuspido para fora por suas terríveis forças da gravidade. A minha hora chegou. Gunter, ele está aqui. Quer dizer... Sim. O Looping dos Machucados está aqui em Meadowbrook. Sim, e a gente vai dar uma volta nele. A gente? Isso mesmo, Gunter. Vou precisar de você dessa vez. Eu? Mas nem o Mike Bike Suja conseguiu. E eu sei por quê. Te explico no caminho. Uma chance assim só aparece uma vez na vida de um destemido. Esqueci! Eu tenho que limpar essa garagem pro meu pai. Ele vai fazer uma reunião do albergue dos vikings hoje. Mas, Lupin, pode ser que a gente nunca mais tenha essa chance. Que tudo tem que estar perfeito quando eles jogam seu esporte ancestral. O Pebolim. Pebolim? Há 1000 anos, tribos vikings vieram de muito longe para competir em um novo esporte chamado Pebolim. Entendeu, Kik? Não posso ir com você. Como viking, eu tenho que ficar e limpar. Ou a gente pode fazer do meu jeito, cair na estrada e encarar aquele loop. Esponjas. Frágil. Ao extremo. A mesa de Pebolim destruída! Cake Pebolim é fundamental na reunião do albergue dos vikings. Tem ideia do que eles vão fazer comigo? Tô condenado! Sujo! Gunter, isso é culpa minha. Vamos até a loja comprar uma nova mesa de Pebolim antes que eles voltem. E daí vamos arrasar naquele Looping dos Machucados. Ah, mas meu pai vai chegar em 2 horas. Sendo assim, é melhor irmos nessa belezinha até a loja. Cama, mesa e bárbaros. Mesas de Pebolim. Nossa, a mesa mais barata custa $100. 100 dólares? Eu tenho 20. Bem, então tudo bem. Contanto que me tragam o resto. Mas... O que a gente vai fazer? Onde a gente vai arrumar os outros $40? Na verdade, Gunter, são 80. Talvez ele diminua o preço. E eu conheço alguém que sempre consegue o que quer. Eu sei que eu sou bem incapaz. Mas vai ter um preço. Isso já não é o bastante. Mas já é imaginário? Isso aqui é apenas o protocolo padrão dentro do meu quarto, Clarice. Se quer ajuda, descolhe um banho quente pra mim antes do concurso. Um banho quente? Isso. As bolhas me deixam mais bonita. Olhinho imaginário. Claro que vocês podem usar minha jacuzzi. Legal! Mas só se vocês conseguirem desentupir o ralo para mim. O Looping dos Machucados ainda está preso no meio de Meadowbrook. Mas a ajuda já está a caminho e logo esse looping será removido. O entupimento está muito lá embaixo. Precisamos de alguém com braços compridos e uma falta de músculos vergonhosa. Ah, 3! 2 sequências. Novo recorde pessoal. É o Brad. Então? Esquece, Nanico. Eu vou até o shopping e vou conseguir o telefone da moça do hambúrguer no palito. Hambúrguer no palito. Com licença, será que você poderia me dar... Saquinho de mostarda? É, obrigado. Só que desta vez eu vou conseguir. É, Brad. Como você vai chegar no shopping se sua bicicleta está com o pneu furado? Me empresta seu braço que a gente te dá uma carona, Brad. Shopping de Meadowbrook.
Só mais um saquinho de mostarda. Com saquinho ou não, a gente te trouxe aqui. Agora você tem que cumprir sua parte do trato. Não até eu conseguir o telefone dela. Gunter. A melhor hora pra ligar é entre 6:30 e 8. O quê? Você conseguiu? Como? As mulheres me acham irresistível. Esse é meu dom e também é minha dor. O Gunter conseguiu o número. Agora você empresta seu braço. Eu tô conseguindo pegar. Agora ele que me pegou. Essa não. Ele tá me puxando. Socorro. Calma, Brett. Eu vou te ajudar. Puxa, Gunter. Ai, tô arrancando meu braço. Mas o que é isso? Isso aqui tá grudado em mim. É aquela coisa do ralo. Socorro. Sai daqui, seu monstro! Kick! O que que é isso? Não sei, não. Parece um tipo de cueca. Carambolas! Nojento! Alô? Cadê as bolhas? Ah, é. Esqueci de pagar a conta das bolhas. Nada de bolhas. Nada de ajuda. Nada de mesa de pebolim. Tenho que achar um jeito de fazer bolhas. Bolhas. Frutinhas fedidas. Para! Tá bom, $20. Só faz ela parar! Meu trabalho aqui acabou. Conseguimos, Gunter. Agora é só levar isso aqui pra sua garagem e daí vamos para o looping dos machucados. Rapidinho chegamos na sua casa e vamos encarar aquele looping. Você sente o cheiro do perigo? Eu só sinto o cheiro do meu pai. E lá vai ele! Estamos atrasados! Não se preocupe, Gunter. Ele também vai ficar preso no trânsito. Você não conhece meu pai? Trânsito! Vamos! Hemming! Ferrou! Não se preocupe, nós vamos chegar em casa. Além do que, aquele looping não vai a lugar nenhum. Bom, pessoal, finalmente vão tirar o looping daqui. E pelo barulho desses motoristas, já estava na hora. Kick! O looping! Tá indo embora! Se a gente correr, talvez dê pra alcançar. Não, Gunter. Tenho que levar você pra casa. Mas e o looping? Um desafio desse só aparece uma vez na vida de um destemido. Tudo bem, meu amigo. Acho que não era pra ser. Além do que, eu te coloquei nessa e agora eu vou ter que tirar. Hora do show. Eles são bons. É, os vikings sabem remar muito. Nunca vamos ultrapassá-los. Vai! Para ultrapassá-los agora, você precisa ser o Thor. Ou usamos o looping dos machucados. Quer dizer... Finalmente nós vamos andar nele. Vira pra esquerda. Pula. Tchau. Inclina pra frente, Gunter. Precisamos do seu peso. O quê? Precisamos do seu peso aqui na frente. Por isso que o Mike Bike Suja não conseguiu. Ele não tinha o peso, Gunter. Então acho que nasci pra esse momento. Olha! Essa porta, eu estou mandando! Bem limpinho. Essa não é a minha mesa. Claro que é. Só colocamos rodinhas. Hoje em dia, mobilidade é tudo. Tá tudo bem. Eu tô legal. Bom, Gunter, tivemos um bom dia de trabalho. É, até mesmo essa parte. Acho que valeu muito a pena. Eco! Pelo menos sempre teremos o looping.
E agora, mais uma vez, o vídeo desse misterioso dublê. Ele fez algo que nem mesmo o lendário Mike Bike Suja conseguiu. Quando os vikings se deparam com um perigo terrível, levamos para eles um dragão de madeira gigante como presente. Alguém atende a porta? Dá para alguém atender a porta? Ah, acho que vou eu! É o maior truque de guerra viking de todos os tempos. O inimigo leva a besta de madeira para dentro do seu castelo. Ficou incrível no meio da sala. Mas eles não suspeitam o que o presente contém. Nossos guerreiros mais destemidos, os vikings sempre encontram um jeito. E é por isso que a minha maleta é um dragão de madeira. Legal! Bom, querem saber? Eu vou sair de férias. Ô, garçom! Gunter, enquanto seu tio Bjorgen estiver de férias, você terá que lavar todos os pratos. Ah, os pratos ninguém merece. Bom, talvez então você prefira recolher os ovos da nossa querida Kraken. Me dê luvas de borracha e me chame de lavadeira. Ah, estamos precisando de um entregador. Eu seria um entregador incrível. Não precisamos de um entregador comum. Precisamos de um rápido. Comida pra você em 29 minutos ou menos, ou então é de graça. 29 minutos? Por que não 30? Temos que vencer da concorrência! Bom, ninguém é mais rápido que eu. Não consigo segurar! Não consigo segurar! Ninguém é mais rápido. Você é o meu novo entregador! Chegou um pedido pra entrega! Rick Butovski não falhará! Eu esqueci o pedido. 29 minutos ou menos! Entrega pra rua Redstone. Com 28 minutos de sobra. Buar! Alô, petiscos de batalha, Buar? Buar, petisco de batalha! Negócios a todo vapor! Buar! Fiz minha última entrega em 3 minutos, no oeste de Mellowbrook, prédio, 14º andar. Elevador não estava funcionando, porque o prédio estava inundado. A gorjeta foi boa. Ah, já lavei todos. Que bom, agora pode ir recolher os ovos da Kraken. Acho que ainda sobraram alguns pratinhos. Alô, petiscos de batalha? É o... Obscuro! Garçom! Quem é o Obscuro? Ele sempre ganha as refeições de graça. O Bjorgen nunca conseguiu fazer a entrega a tempo. Ele está de volta. Ele é cruel. Ele é frio. Ele é calculista. Garçom! Relaxem. Quando o Kik Butovski diz que vai entregar, ele vai entregar. Buar! Até mais, pessoal. Avenida Edson, isso aqui não é nada longe. No máximo 12 minutos. E aí está. O Obscuro. O jantar é por sua conta. Ei, você trapaceou. Você fracassou. Quem é esse cara? O Obscuro tem conseguido comida de graça pelas últimas 6 luas dos lobos. Tudo bem, ele só faz pedido uma vez por mês. Alô, petiscos de batalha? Só um minuto. O Obscuro, outro pedido. Garçom! Você vai pagar por essa refeição, Obscuro. Pra você é o Obscuro. Eu vou fazer pedidos o tempo todo, só pra ver você fracassar todas as vezes. Aproveite. É
isso? Vamos cancelar a promoção. Mas os vikings não encontram sempre uma solução? Tem razão, Gunther. Eles encontram. Eles e o Kik Butovsky. Cheguei aqui 27 minutos adiantados. Raios. Quer uma torta viking? Pode deixar. Dessa vez eu te peguei, Obscuro. Mostre sua cara, Obscuro. Nunca. Você nunca vai saber a identidade do Obscuro. O Obscuro? Pode sair aqui pra fora agora! Kendall, o que está fazendo aqui? Ronaldo. Tá bom, agora você já sabe a identidade do Obscuro. Mas não quer dizer que você não vai continuar fracassando. Isso é o que nós vamos ver. Até a próxima entrega. Até a próxima entrega, Butovsky! Sim, Kendall, minha querida, algum problema? Então foi por isso que você não pôde ir no meu clube de debates? Eu já disse que você é linda. Olha só, Ronaldo, eu quero um gesto romântico. Alguma coisa grande, alguma coisa inesperada. Alguma coisa bem cara. E eu quero amanhã à noite. Ou acabou! Eu acho que consigo isso. Romântico, inesperado e de graça. Eu te amo. Eu atendo. Obrigado por ligar para o Petiscos de Batalha. É o Obscuro de novo com outro pedido. Ele quer um menu degustação viking de 14 pratos. E ele quer molho extra. Garçom! Te vejo em 29 minutos. Ou mais. Esse é o maior pedido do nosso cardápio. Se o Obscuro conseguir esse de graça, estamos falidos com certeza. Não, eu vou fazer a entrega a tempo. De algum jeito. É, que atendimento péssimo. E tome cuidado com a minha maleta de dragão. Quer que todas as coisas caiam de dentro dela, hein? Já sei. Quero só ver o Butovsky entrar no meu campo de força em menos de 29 minutos. Ai, nossa, Ronaldo! Que coisa maravilhosa! Uma estátua minha! Era exatamente esse tipo de gesto romântico inesperado que eu tava esperando. Claro, eu fiz pra você, meu amor. Cuidado com o campo de força, meu amor. Tão romântico. Espera só pelo jantar. A entrega deve chegar em... apenas 19 segundos, senão... Não fui eu. Eu tô indo embora! Espera, espera, Kendall, por favor, espera. Nada disso é culpa minha. Se você não tivesse trazido essa coisa boba... Coisa boba? Então agora minha estátua de madeira virou uma coisa boba! Não, Kendall, por favor, espera, espera! Ha, bem na hora. Você fez uma boa escolha quando pediu comida nórdica, então te agradecemos por ter escolhido o nosso restaurante. Aqui está sua conta. Tudo isso? Eu nem tenho todo esse dinheiro!
Bom, acho que a gente consegue dar um jeito. Então é isso? Pratos? Esse é o melhor que vocês conseguem fazer? Que clichê! Eu termino isso em 2 segundos. Os pratos são meu serviço, mas nossos ovos de Kraken estão acabando. Sem problemas, eu consigo pegar alguns ovinhos. Afinal, parece que deu tudo certo. É, Kik. Você sabe entregar. Garçom! Pronto, já voltei das minhas férias. Bem-vindo de volta, tio Bjorgen. Você se divertiu? Na verdade, não. O atendimento era de má qualidade. Desculpa aí, amigão, mas tempo certo não é meu forte. Por exemplo, eu devia ter chegado no meu trabalho 3 horas atrás. E aí, como é que foi? O que você acha? Mas eu tava contando com essa performance! O Museu Kik Butovsky de Coisas Incríveis precisa desesperadamente de uma nova apresentação. As visitas estão diminuindo. Você tem certeza? Eu vou elaborar. Nos últimos 6 meses, o número total de visitantes foi... 0. Precisamos de uma nova apresentação aqui ou estaremos condenados. Ou talvez a gente possa instalar um teletransportador. Temos que fazer alguma nova performance. Talvez tenha alguns objetos incríveis aqui na casa que a gente possa usar. Acho que pode ter alguma coisa no sótão. Legal, vou apertar o botão do teletransportador. Já estamos lá. Olha só, um troféu. Ganhou isso por ter feito alguma coisa incrível? Não, é do meu pai. Na escola ele ganhou o prêmio de mais cauteloso. Ele colocou aqui com medo que alguém tropeçasse nele. O que é isso? Uau, isso ficaria ótimo no Museu das Coisas Incríveis. Esse capacete não é meu. Quem é H? Eu não sei, mas o nome do meu pai é Harold. Olha, toma muito cuidado, hein? Alguém pode se machucar. Isso aqui parece mais uma roupa de mulher. Qual é o primeiro nome da sua mãe, Kik? Honey. Não tenha medo, mocinho. Pode falar. Não, o nome da minha mãe é Honey. Será que é dela? E tem uma fita aqui também. O que será que tem nela? Ela é rápida. Ela é ousada. Ela é o ás das águas. Tentando quebrar seu recorde de velocidade na terra, na água. Essa monstra das lanchas causa um splash por onde passa. Fala sério. Por aqui, ele é conhecida como Honey Butovsky. Mãe? Mas é chamada por seus fãs de Honey Splash. Que velocidade! Que precisão no tempo! Que brilhantes, mais brilhantes!
Gunter, percebeu o que isso significa? A sua mãe é imitadora do Elvis? Não, significa que já tem alguém pra pilotar o barco pro meu número. O Elvis? Venha, vamos. Mãe, mãe, isso aqui é seu? Sim, não, é, não, eu não sei. Quer dizer, eu nunca vi isso na minha vida. Agora eu tenho que ir. Ela não engana ninguém. Ela vai pilotar o barco. Um minutinho. X9-3000 é... Motor V8 de 5.000 cavalos marinhos. Estilo hidrodinâmico. Com uma aquaturbina dupla turbo resfriada a água. Então a roupa é sua mesmo? Ai, é. E vai pilotar o barco pra minha apresentação? Sinto muito, Kiki, mas eu não posso. Você pode sim. Eu vi o vídeo. Você é a Honey Splash. Mas você viu o vídeo até o fim. Honey Splash ia quebrar seu recorde de velocidade em terra, na água. Quando uma repentina lesão trágica acabou com seu sonho. Ah, não consigo me mexer! Ah. E foi assim que eu rompi meu ligamento flexor tendonáceo. Ai! Você sabe do que ela está falando? Não, é que eu sentei num brilhante. Desculpa, mãe. Eu não sabia. Não vou mais ficar te enchendo. Olha, é realmente um barco muito bonito aquele. É. E o meu ligamento flexor tendonáceo parece já ter melhorado. Aham. Talvez uma voltinha não faça mal a ninguém. Gostei do rumo dessa conversa. Vamos nessa! Isso! Eu creio que este traje seja seu de direito, madame. Obrigada, Gunter, mas você não tem que vestir alguma coisa? Não, eu estava com a minha roupa por baixo da sua. Acho que não. Quer dizer que eu estou só de cueca? Acho que não. Mãe, não vamos ter que esperar você lavar esse macacão, né? Ah, eu acho que não. Ai, espero que eu ainda lembre como se pilota isso. Vamos fazer isso. Mas tome cuidado, meu amor. Sim? Cadê ela? Nossa apresentação foi ótima. Valeu, mãe. Uau, que adrenalina! Eu tinha me esquecido dessa sensação. E eu gostei muito disso. Aí está, Kik, seu novo número. O salto no trampolim da lancha. Só falta abrirmos para o público. Eu já posso até ouvir a multidão. Venham, venham todos para o novo show do Museu Kik Butovsky de coisas incríveis. Então, Honey Splash, o que fez você voltar a correr de lancha depois de todos esses anos? O que está acontecendo, mãe? O que está acontecendo? A Honey Splash vai tentar quebrar seu recorde de velocidade em terra, na água. E quem é você, mocinho? Esse é meu filho, Clarence Butovsky. Ele é a razão por eu estar fazendo isso. Então, Clarence, qual é a sensação de ter uma mulher tão corajosa na família? Na verdade, eu é que sou corajoso da família. Tenho certeza que é, seguindo os passos da mamãe. Olha só esse garotinho, usando uma roupinha miniatura da Honey Splash. Esse é o meu macacão e eu é que sou o corajoso. Mas que fofo. Bom, só não se perca no turbilhão incrível que é a sua mãe. Quando ela quebrar seu recorde de velocidade em terra, na água. Quer falar alguma coisa para os teus fãs antes do grande evento? Ah, não. Acho que eu não devo. Cuidado, Mellow Brook, porque Honey Splash está de volta. Kik não vai ver sua mãe quebrar seu recorde de velocidade em terra, na água? Eu não consigo. Por que não? A mamãe ser tão incrível, de alguma forma, me deixa menos incrível. E desde quando incrível mais incrível dá menos incrível? Da última vez que chequei, incrível mais incrível dava... Mais incrível! É pura aritmética. Você deveria apoiá-la. Ela sempre apoiou você. A
Ernie Splash ia quebrar seu recorde de velocidade em terra, na água, quando uma repentina lesão trágica acabou com seu sonho. Ah! Não consigo me mexer! Gostou? Bom, eu sei como você gosta de se apresentar, então fiz isso pra te mostrar o quanto eu te apoio. Você é mesmo incrível, mãe. O Gunter tinha razão. Agora é minha vez de apoiar a minha mãe. Estamos aqui, pessoal. A Honey Splash vai dar um splash na volta aos esportes radicais. Parece que ela já está pronta. Uhul! Essa é minha mãe! Anos depois, Honey Splash está muito perto de quebrar o seu recorde. Ah, o meu ligamento flexor tendonáceo! Não consigo me mexer! Tem alguma coisa errada. Se ela não parar, vai bater naquela montanha. Isso sim é chegar no tempo certo. Oxe, me atrasei de novo. Poxa, mãe, me desculpa. Mas por que, Kiki? Você me salvou. Não, mãe. É que eu achei que você sendo incrível me deixaria menos incrível. Mas não é verdade. Incrível com incrível só fica mais incrível. Nós somos incríveis. Ah, não. Eu posso até ser rápida, mas você é especial. Você tem uma habilidade que ninguém tem. Você é único, Kiki. Os meus dias de corrida acabaram. Eu vou deixar as apresentações pro corajoso de verdade da família. Valeu, mãe. Mas a gente tem que manter o legado da Honey Splash vivo de alguma maneira. E eu já sei como. Museu Mutovski de Coisas Incríveis. Dramático, Kiki. Só vamos fazer compras no shopping. Não! Não. Eu não tenho tempo para suas criancices. Eu não acredito que deixamos pro último minuto para comprar o terno pro casamento da tia Sally. Mas, mãe, eu já tenho uma roupa incrível. Vou comprar um terno de verdade para você. Você não pode escolher as roupas para mim. Já sou praticamente um homem. Eu que escolho as roupas do seu pai. Oi, família! Eu não vou ao shopping. Não vou, de jeito nenhum. Enquanto os casamentos da tia Sally, eu tenho que ir. Ah, vai, Kiki. Nesse ano, eu que sou a encarregada do casamento da tia Sally. Você e seu priminho Kyle sempre são os carregadores de aliança mais fofos. Eu só quero que seja o mais amoroso e maravilhoso possível. Porque essa é a sexta vez e é melhor dar certo. Kiki! Kiki! Onde vai? Está na hora do super pulo incrível de bicicleta. Temos que devolver logo a rampa antes que o dono perceba que sumiu. Guarda-chuvas do Frank. Não se preocupe, Gunter. Eu já volto. Assim que eu terminar de comprar roupas. Até lá, fique de olho no U. Você pode contar comigo. Shopping de Mellowbrook. Liquidação. Seu moleque danado! Hoje não, Kiki. Eu tenho que achar um terno. Não tenho tempo pra você ficar sendo difícil. Eu? Difícil? Ah! Imagem sem fios. Ei! Restaurante rápido do urso. Vamos, cowboys! Ah, adoro aquele urso. Vou mandar uma mensagem.
Ai, se eu não conseguir encontrar um terno, eu não sei o que eu faço. Tenho que pegar o bolo de casamento e as flores e encontrar uma banda mariachi que consiga tocar Aí Vem a Noiva. E se eu não conseguir encontrar um terno, esse casamento todo será em vão. Tá bom, mãe, tá bom, tá bom. Só estamos aqui para comprar o terno, mais nada. Eu não quero que se preocupe. Pode contar comigo. De verdade, o terno e mais nada. Ai, obrigada, Kiki. Não tem ideia de como isso ajudou. Loja de bicicletas. Uma camiseta grátis para qualquer um corajoso o suficiente para uma volta na X3000. Aulas de paraquedas. Alguém de macacão e capacete quer tentar um pulo de simulador de paraquedas de graça? Um ano grátis de Cheetah Chug para quem souber o nome do meio de Billy Stumpy. Mãe, preciso de uma ajudinha. Ditadura do abacaxi. Ai, tantos estilos para escolher. Vamos ter que experimentar todos. Não! Quer dizer... Kiki, o quanto antes acharmos um terno, mais rápido sairemos daqui. Oh, por que não disse antes? Cintos. Comprar esse aqui e ir pra casa. Não. Não, vai, mãe, por favor. Esse ficou perfeito. É dois tamanhos maior que o seu, mas... eu sei onde vamos encontrar uma coisa que vai servir em você. Não, lá não. Baixinhos e achatados. Atenção, mini oferta no departamento para homens baixinhos e achatados. Acho que encontrei um. Ai, vai servir como uma luva. Mãe, alguém pode me ver. Fica parado, Kim. Ai, ainda bem. Esse era o último. Oh, ele não é uma gracinha. Ele vai num casamento hoje. Dava pra colocar ele no meu bolso. Sabe, é tão difícil encontrar roupas pra ele. Ele é muito pequeno pra idade dele. Tá bom, mãe, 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 já entendemos. Podemos ir? Tá bom, Kiki, tudo bem. Ótimo, vai pagar isso que eu vou me esconder no carro. Não quero ficar nessa loja mais do que eu já... Aquilo ficaria maravilhoso no seu pai. Kiki, segura isso e espere na fila enquanto eu vou dar uma olhada. Mas, mãe... e se alguém me vir com esse smokingzinho ridículo? Não é ridículo, Kiki. Só vai demorar um minuto. Ai, eu espero que tenha com estampa de leopardo. Vou esperar na fila. Não deixa o terno esbarrar no chão! E não perca ele de vista, nunca! Ai, eu não sei o que faria se a gente perdesse esse terno. Tá bom, tá bom. Nossa. Fala, garoto perigo. Wade. E aí, comprando pano novo? Esse terno? Claro que não é meu. Não uso essas roupas chiques, só tô segurando. O que faz aqui? Procurando uma camisa nova. Ah, e uma calça também. Oh, e tem no meu tamanho também. Onde é o provador? Aqui tá. E aí, Butowski? Baixinhos e achatados? Oh, Butowski, que terninho lindo você escolheu aí. Qual é a ocasião? Pra continuar sendo um mané? É, e usar terno importado com gravata borboleta é tão demodê. Quer dizer, você é muito fedido e você é baixinho. Olha só, tem perfume em oferta. O quê? Vamos comprar perfume! Só que as pessoas do país ao lado não conseguiram sentir o cheiro do vidro inteiro que vocês usaram. Pelo menos o pior já passou. Ah, Kendall! Ai, esse terninho vai ficar fofo em você. Fofo? Eu nunca fico fofo. Eu odeio ternos, odeio compras e odeio shopping. Então dá pra me deixar em paz com esse terno, porque ele é o último. E se acontecer alguma coisa com ele, a minha mãe vai ficar louca. Clarence, você é tão bizarro. Sumiu. Esse é o último. Kiki, como você pode... Tenho que encontrar aquele terno. O terno. Guarda meu lugar. Ei! Seu moleque! We'll be right back.
moleque! Você está aqui. Seu porco! Uma camiseta de graça para quem for corajoso o suficiente para testar a X-3000! Toma, Wade! Valeu, garoto perigo! Ah, moleque! Me dá, não, moleque! Me O Eixo da Terra. Liquidação. Ouro patenteado. É isso aí, pessoal. É o Frateto Hamster. Muito bem. Hora de ir embora. Ai, meias elásticas. Bracers. Seu moleque! Vocês viram meu filho? Ele estava bem aqui. Ai, Kirk, eu fiquei tão preocupada que alguma coisa acontecesse com você ou com esse terno. Eu não sei o que eu faria. Eu sei, mãe. Por isso ele está bem aqui, são e salvo, como eu prometi. Nossa, estou tão orgulhosa de você. Valeu, mãe. E sabe o quê? Acho que arrumei uma surpresinha pra você. Tipo o quê? Uma nova faixa pra cintura? Não, uma coisa que você vai adorar. Hã? Um ano de Cheetah Chug de graça? Mas o único jeito de ganhar isso era saber o nome do meio do Billy Stump. Como você saberia? Ora, o meu filho é o Kiki Butovski. A propósito, o que você achou das novas cuecas do seu pai? Eca, mãe, que nojo. Puxa, Kiki, esse é o seu terno novo. Eu gostei muito do seu terno novo. Ele ficou muito bom em você. Você ficou muito elegante usando esse seu terno novo. Direito, esquerda, esquerda, direito. Seus moleques! Queda do Homem Morto. Ah!
Gunter, checando o tempo. Exatamente 17 horas e uns minutinhos para o torneio anual de BMX da Skidzy. Tempo suficiente para eu treinar. Mas que essa rampa de treino não é muito maior do que qualquer uma do torneio? Se quero fazer uma cesta de 3 pontos, treino do meio da quadra. Ah, tá. Como quando você almoça muito antes do jantar de ação de graças. Você acha que essa sua lata velha é páreo para minha nova superbike? Gordon Gibbon. Representando o Zona Oeste de Mellow Brook. Oh, o que é isso? O troféu Laço Dourado. É, pelo que parece, eu vou continuar com ele depois que eu ganhar o torneio BMX de novo. Eles pretendem ganhar isso de novo. Que nem eu fiz no ano passado. Pura trapaça. Dã, eu tô com a melhor bicicleta que o dinheiro pode comprar. E olha que eu tenho muito, hein? Não é a bike, é o ciclista. Vai nessa. Zona Oeste de Mellow Brook, fui! É, fomos! É, pra cima! Te vejo na linha de chegada. Vamos nessa. Então é verdade, é mesmo o ciclista. Fica quieto. Kick, você está bem? Gunter, chame uma ambulância. Se machucou tanto assim? Skidzy, loja de bicicletas. Oi, posso ajudar? Minha nossa! O quê? Ela era tão nova! A primeira mancha de ferrugem só apareceu semana passada! Por quê? Por quê? Não, não, que? Não! Ela tem jeito? Reparos de emergência em bicicletas. Não, a bike vai ficar numa boa. A gente só acha que não vai dar tempo pra corrida. Vocês têm que consertá-la. Não posso participar do torneio sem a serra-osso. Eu não consigo viver sem a serra-osso. Kick, o torneio começa dentro de uma hora. Temos que pegar outra bike. Outra bike? Participar do torneio sem a serra-osso seria que nem você ficar sem os seus bolinhos. Sem a serra-osso, não posso competir. Você vai deixar aquele trapaceiro do Gordo ganhar de novo? Você mesmo disse, Kick, não é a bike, é o ciclista. Eu vou. É. Porque a Serra Osso ia querer que eu fosse. Ih, só tem um probleminha, gente. Com o torneio rolando, acabaram todas as nossas bicicletas BMX. O que vamos fazer, então? Perigo. Fique longe. O que é que tem no quartinho? Não, nada. Não podemos te contar. É um segredo absoluto. Por trás daquela porta está a bicicleta mais indomável, mais selvagem de todas que já existiram. Belo jeito de guardar o segredo. Bom, né? De onde foi que ela veio? México? Ninguém sabe. Ela apareceu aqui um dia. Pode ter vindo da natureza. Ou ter vindo do nosso espaço. Tá bom, não deve ter vindo do nosso espaço. A única coisa que sabemos é que todo mundo que tenta andar nessa bicicleta cai feio. E depois da queda, não anda nunca mais. Nunca mais. Nunca! Eu não tenho escolha. Bem-vindos ao torneio de BMX da Skidzy. Um evento patrocinado pelas bicicletas Skidzy. Torneio de BMX. Butovski,
Achei que tinha saído da corrida por dificuldades técnicas. Como você sabia disso? Não importa. Eu tô vendo que você vai correr com a ameaça Mustang. Eu já ganharia, mas agora eu vou ganhar de lavada. Boa sorte com a ameaça. A gente ainda vai trapacear, chefe? Claro que vamos. Mais uma vez, sejam bem-vindos ao torneio de BMX da Skidzy. Eu sou o Haas e esse é o Rush. Diga oi, Rush. Oi. Hoje nós teremos um desafio louco, chocante, um desafio de outro mundo. Nosso Kick Butovski de Mellow Brook vai correr com a ameaça Mustang. Tá rolando algum problema aí, Butovski? Eu já venceria você naquela sua geringonça velha, mas nessa aí suas chances são zero. Não é a bike, é o ciclista. Que bobagem. Fica frio aí, Kick. Você consegue. Você só precisa ficar determinado, focado e... Bolinho frito. Um, por favor. Ele vai voltar. Nada nunca volta. Ciclistas prontos? Em suas marcas. Vai! E começa a prova de BMX. Logo na largada, Butovski já está em último lugar. Ele disse que veio pra ganhar com sua bicicleta, animal. O Butovski não tem amigos aqui hoje nessa pista. Se continuar assim, não vai sair vivo de jeito nenhum. A ameaça Mustang está levando Butovski ao seu limite. Daria pra cortar a tensão no ar com uma faca se isso fosse possível, mas não é. Entra o Ralph Pipe dos palhaços. O barril passou por cima do ciclista número 12. Parece que foi em cima de mim. E a ameaça Mustang está jogando Butovski para cima de todos os barris. Ele deveria ganhar um troféu por isso, mas não vai. Essa pista está derrubando todos os ciclistas. Gibbon está na liderança folgada e Butovski está chegando lá. Nada folgado. Inacreditável. Parece que o Butovski está mesmo dominando a ameaça. Qual sua opinião sobre essa loucura? Por isso que você é o cara, cara. Butovski tá colando no Gibbon. Você não vai ganhar, Butovski. Eu sou indestrutível, destemido e engraçado. Ah, olha só o Gibbon. Parece até que ele tá sendo guiado por controle remoto. Vamos ver quem vai sobreviver ao olho do cavalo. Ih, eu acho que meu olho não volta ao normal. Você nunca vai me alcançar, Butovski. Vocês acreditam nisso? Kick Butovski assume a liderança no último obstáculo. A ferradura espinhenta. Então é mesmo ciclista. Plano B. Ah, não. O Butovski perdeu a bicicleta. Agora ele não consegue acabar a corrida de jeito nenhum. Kick! Até mais, seu bocó. Butovski está caindo, ele está acabado, ele vai... Espera, o que que é isso? A Serra-Osso voltou, a bicicleta do Butovski pegou ele no ar! Serra-Osso? Mas como? Dá pra acreditar nisso, Butovski está de volta na corrida com a Serra-Osso e controlando sem mãos! Isso é o que tem de melhor nas corridas de BMX! Butovski vence com a ajuda da Serra Osso vinda do céu e seu amigo Gunter é um incrível soldador. Cara, você conseguiu, pegou de volta o troféu Laço de Ouro. Valeu, pessoal. Mas nós conseguimos e não é pelo troféu, é pelo ciclista e sua bike. Já disse isso uma vez e vou dizer de novo. Uma boa bicicleta é sua melhor amiga. Que lindo, Rush. Mas eu achava que eu era seu melhor amigo. Sinistro, hein? Vamos de volta ao nosso santuário, que é nossa garagem. É, e parece que a gente vai ter que passar a noite inteira lá consertando a Serra-Osso. É, e falando em parece, aquele carrinho ali parece o seu. E parecem suas pranchas de snowboard e seus capacetes antigos. E a minha coleção de casquinhas. Finalmente! Minha coleção tá completa. Lixo de graça.
Ei, caiam fora! Saiam! Sumam daqui! Feche essa porta, Nanico! Por que está vestido de garçom na minha garagem? Sua garagem? Esse aqui é o novo estúdio de ensaios da nova banda do momento, o Zé Brad. E esse é o novo grupo que vai fazer todas as meninas ficarem de joelhos chorando. Você parece um advogado que faz windsurf. Agora cai fora. Vamos ver quem vai ficar parecendo com o quê quando os Zé Brads vencerem a Batalha das Bandas. E depois que a gente ganhar, vamos usar a garagem pra curtir com as gatinhas ou filmar nossos próprios videoclipes da internet. O que vier primeiro? E esse seu lixo tá atrapalhando! Espera por mim, Kik. Gunter, hora do plano B. Qual é o plano B? A gente vai se inscrever na Batalha das Bandas. Mas, Kik, a gente não tem uma banda. Então, Gunter, vamos vasculhar essas terras. Vamos procurar em toda Mellowbrook. E vamos recrutar pessoas para a banda mais incrível que o mundo já viu. Vamos vencer o Brad e pegar nossa garagem de volta. Tá. Que ótima notícia! Finalmente encontrei uma galera que quer fazer parte da banda. Encontrou? É, vem. Olha aí. Então, esse é o... Você não é da banda. Como eu tava dizendo, temos o Howie no violoncelo. É só isso que ele responde vocalmente. Esse é o mestre da flauta, o moleque emo. E aqui temos a Mary nas castanholas. E finalmente temos a adorável Jack no clarinete. Eu toco porque parece com o seu nome. Clarice! É, Gunter, posso falar com você um pouquinho? Gunter, essa foi a melhor galera que encontrou. Bom, foi. São os únicos de Mellowbrook que você não afastou com suas molecagens. Eu nunca vou me afastar aqui! Não sei não, cara. Tem certeza? Ai, é uma banda, uma banda, uma banda! Por que você está ficando tão nervoso? Porque aquela garagem é só nossa! Só nossa! E o Brad sempre corta nosso barato! E se não vencermos o Brad? Gunter, fica calmo! Não, não! Isso tudo me deixa... Que mulherzinha brava! Ah! Oh, não, ele não fez isso! Vamos lá. O quê? Eu não fui criado para ser tão violento, mas esse cara me chamando de mulherzinho o tempo todo eu não aguento. Então agora eu vou fazer ele gritar. Eu ando por aí com um sorriso no meu rosto e faço isso porque gosto. E aposto que você não gosta porque acha que fechar o rosto faz de você um cara muito mais chique. Chicarelli. Uau, Gunter. Oh, e mais uma coisa. Uva passa no meu brownie, mãe. O que você tá pensando? Posso ter uma conversinha com você no reservado? Ou você prefere falar com meu advogado que vai te apresentar meu caso e te falar tá tudo errado? Mãe, isso vai te ensinar a não mexer comigo. Você vai se machucar, é bom ter medo do perigo. Não faz assim, não faz mais assim. Por quê? Não faz mais assim, Boba, para! Por que a senhorita Fitzpatrick que sempre me fala? Gunter, você tá sempre tão disperso. Por que acha que eu sou disperso? Eu só escolhi o fundo porque eu sou um cara discreto. Daí vou pra Khan, vou pra Tia, vou pra Na, onde todos os meus sabores favoritos estão em falta. Todos os meus amigos e inimigos querem ver. Tá todo mundo olhando e querendo comer meu lanche. Gunter, onde aprendeu a fazer rap? Como é? Rap! Não, isso, é meu jeito de reclamar pra cabeça não estourar. Reclamar é tudo no rap! Cara, você ajudou a gente a formar nossa banda. Isso aí! E essa banda vai se chamar... Os Chimichangas! E agora vamos pegar minha garagem de volta. 1, 2, 3! O que nós temos aqui vai começar a sua própria bandinha. Pode ter certeza. E depois que a gente vencer a Batalha das Bandas, vou pegar minha garagem de volta. Você chama isso de banda de rap? Tá parecendo um monte de gente que... não parece uma banda de rap. Nós adoraríamos ficar, mas temos que voltar pra nossa garagem pra ensaiar. Eu não posso deixar o Brad ganhar. Temos que arrasar. Pessoal, vamos mostrar pro Brad o tanto que a gente arrasa. São instrumentos que qualquer um pode tocar? Sim, sim, mas uma banda que é uma banda, não é, Gunter? Mary, se consegue tocar as castanholas, tenho certeza que consegue manter o ritmo na bateria. Mas... Howie, tocar violoncelo é a mesma coisa que tocar baixo. Jack, você fica aqui com sua guitarra. Mas que eu? E você aqui, moleque emo? Que tá todo mundo tentando te falar aqui? Pega o microfone, Gunter, muito bem. Vamos arrasar! Não podem ir embora. Nunca mais vamos conseguir a garagem de volta. Nunca! O quê? Tá. Por que estou preocupado com esses caras do Air Brads? O Brad nunca é bom em nada mesmo. Vai lá, pessoal, como a gente ensaiou. Roubou meu coração, roubou... Não
acredito. O Brad não faz nada direito, mas a banda dele é muito boa. Uau, Brad! Obrigado por deixar a gente usar nossos talentos naturais e não forçar a gente a tocar de outro jeito. Tenho que dar um jeito nisso. Calma, vá com calma, meu filho. Qual é a pressa? Eu tenho que juntar a banda de novo, pai. Juntar a banda de novo? Gunther, procurei a galera da banda em todos os lugares. Oi, Kick. O que está fazendo? Só entrando na minha nova conta do site como seguir com sua vida depois que sua banda acabe e você nunca mais vai usar a garagem do seu amigo de novo.com. Gunther, você tinha razão. Eu devia deixar a banda fazer o que fazem melhor e não o que eu acho mais bacana. É mesmo uma pena que você só percebeu isso agora, sabe? Depois que deixou todos eles loucos e eles ficaram esperando na água do esgoto. Nem me lembre, cara. Procurei em todos os lugares. Eles podem estar em qualquer lugar. Ou podem estar bem debaixo do seu nariz. Que nariz? Pensa bem, de todos os lugares que tem pra ir hoje, onde você encontraria os maiores amantes de música. Bem-vindos à Batalha das Bandas! E com vocês, Audi Hamilton! Obrigado! Então essa música se chama Meu Amigo! Lá, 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 meu amigo! Lá, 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 meu amigo! Desculpa aí, amigão, mas o povo é que manda. Não, meu amigo, não! Kick, olha! Estão ali sozinhos do lado do ponche. E aí, pessoal? Tem espaço pra mais um? Vocês ouviram alguma coisa? Vai logo! Desculpa aí, gente. Tentei forçar vocês a serem o que não são. Mas agora sei que o lance é ser quem você é e fazer o que fazem de melhor. Isso é que é ser uma banda. E na sequência, os Chimichangas. O que vocês acham? Estamos sem os nossos instrumentos. Gunther? E aí, o que me dizem? Senhoras e senhores, os Chimichangas. Ei, um dos membros não tá fazendo nada! Desqualificação! Ele tem razão, Kick. Todos na banda têm que tocar. Vou ter que tocar? Nem tinha pensado nisso. Não sei tocar nenhum instrumento. Mas eu conheço as garagens. Quê? Gunther! Kick! Pode começar o seu rap! Sobre o quê? Não tem nada te deixando com raiva? Não, a banda tá junta, nós já vamos tocar, a vida é boa. Gunther, qual é? E a senhora Fitzpatrick? Ou a comida da cantina? É, ou a sua mãe que põe uva passa nos seus brownies? Mas ela só faz isso pelas fibras. Vai logo! Ei, aquela mulherzinha não sabe cantar! Assim não vai dar! Meu peito é cheio de espinha! Minha mãe diz não estoura se não suja a roupinha! Não adianta vir pra cima, não adianta me atacar! Pode até escolher a hora, porque eu vou escolher um lugar e vai ser bem chique, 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 chicarelli! Chique, chique, chicarelli! Horas, vende-se! Parem ele! Você não terminou a música? Ha! Vocês estão desclassificados! Desculpa aí, garoto do perigo. São as regras. Mas nossa amizade não muda, falou? Na sequência, os Ebrets. Mais sorte da próxima vez! E aí, mulherada? Somos os Ebrets. E essa música é pra você, mulher que eu não vou esquecer. A gente quase conseguiu, faltava pouco pra ganhar a garagem de volta. Tão pouco! Esquece, Gunther. A questão nem é mais a garagem. Fizemos o que podíamos, montamos uma grande banda. É que eu... Eu não aguento mais o Brad e suas sabotagens. Ele é um safado, um mascarado que só quer tirar vantagem. Então vem aqui, me dá sua mão. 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 Então vem aqui. Olha, os Ebrets não estão cantando de verdade, eles estão dublando. O que que tem uma amiga mulherzinha muito brava? É a mulherzinha mais brava do mundo inteiro! Mulherzinha! Terminei! Então ganhei, né? Quer saber? Já superei! Pena que a gente não ganhou, né não, Kick? Mas não tem problema, Mary. Acho que os Ebrets não vão ensaiar na garagem de novo tão cedo. O que significa que ela voltou a ser nossa! Ei, Kick! Essa garagem é perfeita pra reunirmos de novo nossa velha banda! Harold, dá pra tocar mais baixo? Ela nunca deixa eu fazer nada. Ô, Kick, sabe quantos Brads precisa pra trocar uma lâmpada? Eu não sei, Gunther. Quantos Brads precisa pra trocar uma lâmpada? 7.